Oi pessoal, meu nome é Daniela Giuzio e hoje eu trouxe um vlog de um final de semana meu em Paraty. Saímos sexta-feira à tarde de Ubatuba, então chegando lá a gente foi direto almoçar e passear pelo centro histórico. Considerado como o conjunto arquitetônico colonial mais harmonioso pela Unesco, o centro histórico é fechado apenas para pedestres e possui toda essa arquitetura marcante, com as igrejas barrocas, as portas coloridas, que são uma marca registrada, o pavimento chamado pé de moleque, que é bem difícil de andar, e todo esse conjunto que é muito charmoso e vale a pena gastar um tempinho explorando ele. Passamos aí para comprar umas lembrancinhas, como sempre, e depois a gente foi até a Praça Bandeira, que ainda estava toda decorada do Natal, e logo ao lado dessa praça já está o Porto de Paraty. Historicamente foi um porto muito importante no período colonial, e além disso tem vários barqueiros independentes, caso você queira fazer um passeio privado, ou não queira fazer com uma agência, tem vários barqueiros por aí que fazem passeios. Mas as praias daqui, do Porto, não são indicadas para banho, que são as praias do Pontal e a do Jabaquara. Bom, esse aí já é o dia seguinte, no domingo. A gente tomou café da manhã e seguimos para essa praia que se chama Paraty Mirim. Particularmente, eu gostei demais dessa praia, muito mesmo. O quiosque foi um dos mais em conta que eu já vi. Até refrigerante de 2 litros tinha e muitas opções. E lá tem muito cachorro, bastante mesmo, o que pra mim torna ela melhor ainda. Eles são bem dóceis e eu adoro brincar com eles. E também fica próximo a algumas tribos indígenas que podem ser visitadas. Dá pra ver aí, essa praia tem uma característica que me fez gostar muito dela, que é que a maré vai abaixando ao longo do dia, então vai formando esses bancos de areia que são muito legais, e além disso ela já tem uma profundidade bem baixinha mesmo, sem brincadeira, se você for andando assim 10 minutos mar adentro, a gente chegou a fazer isso, a água continua batendo no joelho, então ela é realmente uma piscina gigantesca,
Muito relaxante. E a gente ficou aí até o pôr do sol, mais ou menos, e depois voltamos para casa e depois a gente foi pro centro histórico à noite. Tinha ido no centro histórico no dia anterior, mas a gente foi de novo. E esse foi o nosso final de semana em Paraty. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá o like, compartilha, se inscreve no canal. Um beijo, um abraço e tchau!